CLMbrasil.com.br. Todos os dias, diretamente na sua mão. CLM News informa: Especialistas têm alerta vermelho para mega terremoto na costa dos Estados Unidos, depois de descobrir uma rachadura em uma linha de falha de 600 milhas no fundo do Pacífico. Os cientistas temem que um buraco em uma falha geológica de 600 milhas no Pacífico possa desencadear um terremoto catastrófico que dizimaria cidades ao longo do nordeste dos Estados Unidos. O buraco expelindo líquido quente fica a 80 km da costa de Oregon, no limite da falha de imersão conhecida como Cascadia, que se estende do norte da Califórnia ao Canadá. Essa característica geológica é capaz de desencadear um terremoto de magnitude 9 no noroeste do Pacífico, e o buraco pode ser o combustível que precisa. O vazamento foi observado pela primeira vez em 2015, mas uma nova análise liderada pela Universidade de Washington sugere que o líquido quimicamente distinto é um lubrificante defeituoso. Este líquido permite que as placas se movam suavemente. Mas, sem ele, o estresse pode aumentar para criar um terremoto prejudicial, disseram os pesquisadores. A equipe nomeou o buraco que eles escrevem com uma fonte termal, Pityas Oasis, em homenagem ao artigo oráculo grego que profetizou, com a ajuda dos gases que alteram a mente saindo de uma fonte termal. Parece igualmente... Alucinatório encontrar uma nascente de baixa sanidade, alta temperatura e água rica em minerais fluindo do fundo do mar 3.280 pés abaixo da superfície. Isto na costa de Oregon. Os pesquisadores compartilharam em um comunicado. Um mergulhador robótico descobriu o buraco em uma pesquisa de 2015 quando imagens do sonar capturaram bolhas subindo do fundo do mar. Os dados mostraram que o líquido da nascente vinha da linha de limite da placa e parecia mais quente do que a área circundante. O coautor Evan Salomão, professor associado de oceanografia que estuda geologia do fundo do mar, disse em um comunicado: "Eles exploram nessa direção e o que viram não foram apenas bolhas de metano, mas algo saindo do fundo do mar como uma mangueira de incêndio. Isso é algo que eu nunca vi." que eu saiba, não foi observado antes. Observações posteriores determinaram que o fluido vazando eram 16 graus Fahrenheit, mais quente que a água do mar ao redor e vinha diretamente do mega empurrão Cascadia. onde as temperaturas são estimadas em 300-500 graus Fahrenheit. A perda de fluido da interface Mega Trust. Offshore através dessas falhas transcorrentes é importante observa a declaração porque reduz a pressão do fluido entre as partículas de sedimentos e portanto aumenta o atrito entre as placas oceânicas e continentais. O megaimpulso de cascada abrange várias grandes áreas metropolitanas, incluindo Seattle e Portland, Oregon, mas também toca partes do norte da Califórnia e da ilha de Vancouver, no Canadá. Salomão comparou a zona da falha de mega impulso a uma mesa de air hockey. Se a pressão do fluido estiver alta, é como se o ar estivesse ligado, o que significa que há menos atrito e as duas placas podem escorregar, disse ele. Se a pressão do fluido for menor, as duas placas travarão. É aí que a tensão pode aumentar. A zona de subcursão cascada é uma região onde duas placas tectônicas colidem. O Juan de Fuca. Uma pequena placa oceânica está sendo conduzida sobre a placa norte-americana no topo dos Estados Unidos. Sistema de subducção onde uma placa tectônica desliza sobre outra. Podem produzir as maiores terremotos conhecidos do mundo. Um excelente exemplo é o terremoto de Roku. Em 2011 que abalou o Japão matando cerca de 20 mil pessoas. Cascade é sismicamente silenciosa em comparação com as outras zonas de subducção para... Mas não é completamente inativa. A pesquisa indica que a falha se rompeu em um evento de magnitude 9.700 cerca de 30 vezes mais poderoso do que o maior terremoto previsto em San Andreas. Salomão disse que o fluido liberado na zona de falha é o primeiro local conhecido desse tipo. No entanto, eles teoriza que fontes semelhantes podem estar à espreita nas proximidades, mas... São mais difíceis de detectar na superfície do oceano. Um vazamento, um vazamento significativo de fluido no centro de Oregon poderia explicar por que acredita-se que a parte norte da zona de subducção de Cascadia, na costa de Washington seja mais fortemente bloqueada ou acoplada do que a seção sul da costa de Oregon. Na cor, a autora Deborah Kelly, professora de oceanografia, disse Petias Oasis fornece uma rara janela que, para processos que atuam nas profundezas do fundo do mar e sua química sugere que esse fluido vem de perto do limite da placa. Isso sugere que as falhas próximas regulam a pressão do fluido e o comportamento de deslizamento de mega impulso ao longo da zona central de mais informações, visite o portal do CLM Brasil, sua revista eletrônica das principais notícias do Brasil e do mundo. Se inscreva no canal do CLM Notícias, ative o sininho e compartilhe essa notícia em suas redes sociais.